E aí, turma, então pessoal, aqui eu comecei a fazer a montagem, certo, aqui das peças. Já fiz toda a parte de ligação aqui dos alto-falantes, tudo em paralelo, que é o positivo com positivo, negativo com negativo, o Twitter também aqui em paralelo. E já fiz aqui a montagem aqui da parte de cima. Também já fixei aqui os radiadores passivos. Escolhi esse tipo de ligação, que é porque para não dar alteração, não diminui a potência dos alto-falantes, porque vocês sabem que quando faz em série, né, soma a impedância, mas também divide a potência. Então aqui conserva e divide a impedância, certo? Tá aqui a saída aqui dos fios dos alto-falantes. E agora vamos começar a botar fonte, módulo, tudo certinho ali atrás. E aí eu vou deixando aqui sempre vocês atualizados e continuando o vídeo. Aí eu já botei aqui o módulozinho esse de cima, é o TPA 3116D2 e o controlador de carga, né, que vai sair aqui da fonte, vai para o controlador de carga e do controlador de carga vai para a bateria, para não dar aquele choque total da carga total na bateria. Módulozinho P3 Bluetooth, fazendo aqui a montagem. E aí galerinha, aqui atualizando vocês, eu acabei de fazer aqui toda a parte de ligação. O som aí já tá ligado, tá ligado na fonte. Essa bateria infelizmente ela não tá boa, tá zerada ela, a tensão, então ela não consegue fazer funcionar aqui o controlador de carga, que o controlador de carga ele precisa que a bateria tenha no mínimo com 6 volts para acionar a placa, para fazer com que a fonte jogue energia na placa e a placa faça o controle da carga da bateria, certo? Então por isso que não tá ligado ali, mas tá aqui o coolerzinho ligado, toda a parte aqui, ó, tudo soldadozinho. Aí aqui eu fiz um esquema de duas chaves, onde quando desligar a fonte vai ligar automaticamente a bateria, tipo uma chave seletora, para você selecionar se você quer que toque pela fonte ou pela bateria, para não ficar preso a tomada, entendeu? Aí aqui é a chave geral, onde vai ligar o som e vai ligar tudo. E aqui é uma da iluminação, onde futuramente eu vou botar uma fita de LED lá na frente, certo? Placazinha MP3 aí, modo Bluetooth, controlezinho, certo? Olha a bagunça, pra deixar tudo ok aí, o ferrinho de solda. E vou dar uma organizada. E aqui, galera, infelizmente o módulo amplificadorzinho veio com defeito em uma saída, e na outra também tá com esse barulhinho. Não sei se vocês dá para ouvir aí. Aí uma saída não tá tocando. Tá aqui o fio aqui dos fones dos alto-falantes de baixo. Deixei aqui desligado já que não tá tocando. E tá ligado aqui, só tá saindo só em uma saída, certo? Vou limpar essa bagunça e já venho com o vídeo mostrando a caixinha tocando, certo? Então vai tocar só dois alto-falantes e um Twitter, mas já dá para ter uma ideia de como vai ficar a potência dessa caixinha. Guardem aí. E aí galerinha, a caixinha já tá tocando aí, ó. Galera, lembrando que tá tocando só dois alto-falantes, certo? Dois alto-falantes e um Twitter, que é o de baixo. O módulo, como eu falei no vídeo anterior, na parte anterior, veio com defeito uma saída, certo? Então, só desligar aqui que tem uma ligação. Tá tocando só dois alto-falantes e um Twitter. O módulo vem com uma saída com defeito, pessoal. Infelizmente, vou mandar ajeitar. Entrei em contato aí com o vendedor, vamos ver o que ele vai dizer. Da mesma forma que a fonte também. 3 saídas, vem funcionando só uma, pessoal, infelizmente.
E vamos ver aqui, ó. Galera, mas tá tocando demais, galera. Tá baixinho aqui. Onde eu moro não pode fazer muito barulho, certo? Tá ligado aqui na fonte, porque a bateria, assim como o vídeo anterior eu falei, a bateria também ela não tá boa. Uma bateria velha, usada já, tá zerada ela. Partezinha de trás aqui, ó. Pulezinho aqui pequeno, mas ele dá uma ventilação boa para esfriar as máquinas lá dentro. Esse espaço aqui era pro voltímetro, mas infelizmente o voltímetro também não tá funcionando, então não coloquei. Devagarzinho a gente vai montando, né? Aqui é a chave seletora, vou botar o nome aqui, fonte e bateria. Aqui tá para ligar a fonte e aqui é o botãozinho de ligar a iluminação quando tiver, certo? E a chave geral. Bluetoothzinho, tem um controle, ó. Tá no volume 10, pessoal, e no máximo aqui no celular. Olha o grau que essa caixinha tá dando, pessoal. 2 alto-falantes. Ficou esse barulhinho, pessoal. Acho que é de algum do cooler da fonte. Esse barulhinho. Vamos ver aqui. Tá no YouTube. Vou botar aqui. Tá massinho. Vou deixar massinho. Vou botar aqui outra. Eu rolei. Deixem aí sugestões de músicas aí para os próximos vídeos. Chegar e o último a sair. Se você é o que faz tudo. Cê tá achando que eu sou chiclete, mas chega agora e depois esquece. O tu não me merece, mas o jogo virou. Tô revertendo a situação. E quem mandou escolher a farra e o paredão. Eu tô chegando, prepara seu coração, vai! Você prepara que hoje à noite eu vou pro rolê, vou botar pra gerar. Cê vai beber, vai chorar, vai ligar. Cê vai beber, vai chorar, vai ligar. Hoje se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê, vou botar pra gerar. Cê vai beber, vai chorar, vai ligar. Cê vai beber, vai chorar e vai ligar. Puxa, papai. Cê tá achando que eu sou chiclete, mas chega agora e depois esquece. Oi, tu não me merece, mas o jogo virou. Tô revertendo a situação. E quem mandou escolher eu paro o maridão. Eu tô chegando, prepara seu coração. Pois se prepara que hoje à noite eu vou pro rolê. Tô com pressão, daquele jeito. Eu só trabalho com dinheiro alto. Mano, não vem querer seguir meus passos. É que eu faço parecer fácil. E agora tô blindado, prateado. Qualquer coisa vem pra gente dar fuga de jet ski. Sai do porto, só para na costa do mar. Já deixei a nossa espera uma Maserati. Vários dólares, vários euros e vários quilates. Qualquer coisa vem pra gente. Lembrando que tá no volume 20 só, viu? Vai até, eu acho que até os 60. Aí eu tô deixando pra quando tiver tocando os outros, vai duplicar, né? Olha no marão, mas só consegui tô mergulhadão, amanhecendo jet, eu e ele é flex, valente de mergulha minha Juliette.
conveniência, como som topado no último volume. Frentista e segurança tão sem paciência. E é isso, galera. Próximo vídeo vou trazer ela aí, se Deus quiser, com o módulo consertado. E tamo junto, galera. Deixa aí os comentários. Curte aí o vídeo, compartilha. E valeu!